motorhome fabricado pela Vetura, modelo Superb, sobre uma Renault Master 2.8. Ela é um ano 2004, pessoal. Veículo com 312 mil quilômetros rodados. Este motorhome tem uma história muito querida conosco. Ele foi de um cliente nosso de muitos anos, com um relacionamento, acho que desde o início da Sinos Trailer. E o seu Carlão, ele vinha aqui, e por coincidência, ele tem uma filha que o nome dela também é Cristine. Então ele dizia que tinha duas filhas Cristine para mim. Então eu imagino o carinho que eu tenho em apresentar este motorhome para vocês. Ele é uma montagem bem compacta, pessoal. Ele acomoda perfeitamente um casal, equipado com todo de rolo manual. Temos um degrau retrátil também manual. Antena para canais abertos, uma antena Wingard. Aqui na parte traseira, então, temos algumas prateleiras, depósitos para guardar itens de camping, mangueiras, cabos de luz, cadeiras, essas coisas assim. Aqui embaixo temos um inversor, a chave-faca para as baterias e também um carregador de bateria, aqui para fazer a ligação com a rede externa. E aí tem um voltímetro ali. E eu estava olhando, procurando todos os dados do veículo para fazer a apresentação aqui para vocês. E eu encontrei todas as anotações do seu Carlos, dizendo onde ele tinha trocado o óleo, correia, tudo direitinho. Ele era super organizado, pessoal. Temos o estepe também na parte da porta traseira, painel solar de 150 watts. Veículo para habilitação B. Olha aqui na cabine, tudo muito bem conservado. Temos rádio, ar-condicionado de painel. Revisão mecânica em dia, pessoal. Nós fizemos também toda a revisão da casa. Agora. E agora eu vou convidar vocês para conhecer o interior deste motor. Aqui então pela cabine, ele também está equipado com um rádio PX. Mais uma vista daqui para vocês verem como realmente ele está em muito bom estado. Aqui em cima ainda temos uma prateleira para guardar. Aqui no caso ele guardava as cobertas, né? Então, dando a volta aqui na parte da bancada da cozinha, temos aqui então a antena, né? Torneira monocômodo com água quente e fria. Um refrigerador Consul 80 litros, os armários da cozinha. E é legal porque ele tem acesso tanto aqui por dentro, como ó, aqui por fora. Temos um fogão cooktop duas bocas. Essa tampa aqui é bem legal que tu aproveita melhor o espaço, né? Colocando ela sobre o fogão. E aqui ao fundo, então, temos o dinete, pessoal. Esse dinete ele transforma numa cama de casal. Ele é documentado para três passageiros, mas na verdade ele acomoda duas pessoas com cama, certo? Climatizador de ambiente aqui na parte traseira, micro-ondas, televisor, painel de nível de tanques. Todas as janelas, então, elas estão equipadas com a parte de mosquiteiro e persianas. Aqui temos o controlador do painel solar. Veículo então bem compacto, pessoal. Muito bem cuidado. O que a gente pode dizer que ele foi muito aproveitado também pelo seu proprietário. Na parte do banheiro, então, temos vaso sanitário Tefert, modelo porta-pote original, vaso de excelente qualidade. Temos também torneira monocomando do Duchinha higiênica, um grande espelho aqui, armário aéreo. Temos o box, vou mostrar aqui para vocês, com também registro monocomando, claraboia. É ou não é o motorhome ideal para um casal? E agora então vou mostrar para vocês como fica a cama montada. E assim então temos a cama de casal montada. Ela tem aqui os encostos para quem quiser se deitar, olhar a TV.
veículo compacto ideal para um casal. O descritivo completo dele vocês encontram aqui embaixo do vídeo. Vocês também podem entrar em contato conosco pelos telefones que estão aparecendo aqui na tela, pessoal. Vou deixando meu abraço para vocês, até o próximo vídeo. Até mais.